Eita, bora falar do post feito por João Gomes. A gente tá acompanhando que o dia dos namorados tá chegando aí, todo mundo se preparando pra comprar presente. E parece que não vai ser dessa vez que João Gomes vai poder presentear a Maísa. Mas a gente acompanha que depende mais da Maísa do que do João Gomes, né? João Gomes recentemente postou o seguinte: pelo menos não vamos gastar dinheiro com presente no dia dos namorados. É, isso eu concordo. Mas já aproveito pra comentar aí se você é daqueles que vai gastar dinheiro ou do igual a gente, que é solteiraço.